Olá pessoal, meu nome é Eliane Prado, criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato, e hoje eu venho trazer para vocês mais um barradinho em crochê. Este eu fiz em duas cores para aproveitar, né, os restos de fio, né, de linha que vão sobrando. Aí eu aproveitei para fazer em duas cores, ok? Este barrado, ele é composto de 9 motivos, ok? Eu tenho aqui 6 carreiras que eu trabalhei com ele. E aqui o número de caseados para, né, nós sabermos os múltiplos são de 9 mais 8, ok? Então, você vai contar 9 caseados, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E começa novamente a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Depois que você contou de 9 em 9, aqui no finalzinho, tenho que ter 8 caseados sobrando, tá? Para as laterais ficarem iguais, ok? Então, este é o trabalhinho, né? O barradinho que nós vamos fazer hoje aqui no canal Eli Crochê Artesanato. E outra coisa, pessoal, que eu queria falar com vocês, aqui embaixo, aqui no box de informação, né? Onde a gente faz a descrição do vídeo, lá tem todos os links de barrados em crochê que eu produzi aqui no canal, ok? Eles estão em tom de azul claro, aí é só você apertar nele lá, que ele já te direciona para outros vídeos aí do canal, ok? E todos sabem, né, que eu informo aí que eu tenho Instagram, e eu peço sim para vocês, né, que estão aí se inscrevendo no meu canal, se puder entrar lá no Instagram e começar a me seguir. Lá eu coloco foto de todos os trabalhos que eu venho aqui pro canal, né, fazer para vocês aprenderem, tá? Que eu executo aqui no canal, eu coloco antes lá no meu Instagram, que é ElianePrado03, os trabalhos que eu vou fazer aqui para vocês, ok? E já de antemão, se inscrevam no canal, deixe seu joinha, seu like. Se possível, gente, assistam os anúncios aí para mim, para poder ajudar o canal. E se puderem, assistam aí de 5 a 10 minutos, pelo menos, né, os vídeos que eu estou produzindo aí no canal Eli Crochê Artesanato, para poder ajudar no crescimento aí dos nossos vídeos, ok? Aqui, pessoal, o material que eu utilizei é uma agulha de 1,25 milímetros. Linha. Esta é um tom salmão. E esta aqui é o branco que eu utilizei, né, para poder fazer este trabalhinho. Todas são de 100% algodão e o tex é 151. Se alguém tiver interesse de saber nome de linha, né, o tex direitinho, agulha, eu também deixo aí no box de informação, tá? Na descrição aí do vídeo eu informo tudo isso, ok, pessoal? Então eu vou organizar minha mesa aqui para a gente começar a fazer o nosso barradinho em crochê. Iniciando o nosso trabalho, vamos fazer aqui no início 3 correntinhas. Uma, duas, três, e mais 3 pontos alto, totalizando 4 pontos alto com aquelas 3 correntinhas de início. Faço uma, duas, três correntinhas, pulo aqui esses 2 caseados de base, e aqui dentro eu vou fazer um meio ponto alto e mais um meio ponto alto. Fecho tudo junto, uma correntinha. Venho novamente aqui para o mesmo espaço e faço um meio ponto alto e mais outro meio ponto alto. Correntinha. Eu tenho aqui, ó, este ponto de base aqui, também vou fazer um meio ponto alto dentro dele e volto novamente, faço outro meio ponto alto.
correntinha aqui no outro caseado aqui de base, vou fazer a mesma coisa, dois meios ponto alto, uma correntinha e mais dois meios ponto alto. Assim, ó, ficou meu trabalho, tá? Eles estão separados por uma correntinha aqui, ok? Vou fazer novamente três correntes. Vou pular um, dois e neste ponto aqui de base, eu vou colocar nove pontos alto. Aqui eu coloquei dois aqui dentro, aqui na base, né? Vou colocar meu quarto, porque eu começo a contar com este aqui. O quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo e o nono ponto aqui. Eu preciso de nove. Dois, quatro, seis, oito, nove pontos. E aqui eu volto a repetir o nosso motivo. Pulo dois caseados de base. Aqui eu vou fazer dois meio ponto alto. Fecho tudo junto, uma corrente aqui no mesmo lugar. Vou fazer um meio ponto alto, mais um meio ponto alto. Fecho tudo junto, correntinha. Nesta base aqui eu vou fazer novamente aqueles dois meio ponto alto. E aqui eu vou fazer mais dois conjuntinhos, ó. Separo com uma correntinha e mais dois meio ponto alto, ok, pessoal? Então, façam desta mesma forma até o finalzinho. Chegando lá no final, né, tem que deixar aqui, ó, três correntinhas e pular dois caseados de base. E o último aqui nós temos que preencher com quatro pontos alto. Aqui eu terminei a primeira carreira. Subi aqui, fiz as três correntinhas. Fiz três correntinhas. E aqui eu vou fazer mais três pontos alto. Vai me dar um total de quatro pontos alto. Assim. Vou fazer três correntes. Aqui, o primeiro espaço eu pulo e venho aqui, ó, para o segundo espaço de correntinha e vou fazer um meio ponto alto e mais um meio ponto alto. Fecho tudo junto, faço uma correntinha e no mesmo lugar eu vou repetir o ponto que eu acabei de fazer, né? Dois meio ponto alto, fecha tudo junto. Duas correntinhas e venho para cá, ó, para o próximo espacinho e faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto, fecho tudo junto, correntinha e repito os dois meio ponto alto. Então, eu fiquei com o motivo assim, ó. E aqui eu vou fazer as três correntinhas. Vou vir aqui, ó, no primeiro ponto alto e vou repetir o ponto alto. Faço uma corrente, pulo este ponto aqui de base e venho para o próximo. Correntinha, pulo este de base e venho para o próximo. Correntinha, pulo este de base e venho aqui para o próximo. Correntinha, pulo este de base e venho aqui e faço um ponto alto no próximo ponto de base. Então, meu trabalho ficou assim e aqui eu dou sequência para continuar fazendo os pontos que eu acabei de explicar. Então, o primeiro aqui eu não utilizo, venho aqui para o meu segundo espacinho. Vou repetir aqueles dois meio ponto alto, fecho com uma corrente, volto lá dentro e faço novamente dois meios ponto alto. Duas correntinhas e eu venho aqui, ó, para o intervalo do lado e faço
dois meio ponto alto e fecho tudo junto, uma corrente e dois meio ponto alto, três argolinhas e fecho tudo junto. Ok, pessoal? Então, essa será a nossa repetição, tá? Gente, não reparem aqui o avesso do caseado, porque eu já compro os tecidos já todos caseados, todos embainhados, né? E esse aqui veio muito feio dessa vez, ó. Aí eu caseei por cima aqui da bainha, tanto é que a frente, né, ficou boa, ó. Mas atrás aqui, dessa vez, o pano aqui ficou. A bainha é muito mal feita, mas enfim, vamos continuar dando sequência aí nos pontos, que eu já volto. Na terceira carreira, eu já vou vir aqui com o meu cantinho pronto, tá? Com os quatro pontos alto já feito. Vamos iniciar então a terceira carreira. Aqui eu já fiz, né, as três correntinhas e os três pontos alto. Vamos fazer aqui três correntinhas laçada. Aqui dentro, ó, deste primeiro espacinho, nós vamos repetir esses pontos aqui, ó. Um meio ponto alto, mais um meio ponto alto. Fecha tudo junto. Uma correntinha, volto aqui dentro e repito. Um meio ponto alto e mais um meio ponto alto. Três argolinhas, fecha tudo junto. Não faço correntinha de separação e venho aqui e faço o mesmo ponto. Dois, né? Um meio ponto alto, mais um meio ponto alto e fecha tudo junto, né? Aqui, como é o do centro, eu coloquei uma correntinha de separação. Aí, aqui eu volto e faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto, fecho tudo junto, correntinha de separação. E aqui eu repito para fechar, né, o motivo, os meio ponto alto. Então, ele tá ficando assim, ó. Faço aqui três correntinhas. E aqui eu vou colocar um ponto alto para cada ponto de base, onde eu tenho a correntinha, eu faço um ponto alto. Vou ficar aqui com um total de 9 pontos alto. Assim. Terminei aqui de fazer os 9 pontos alto, vou começar a repetir o motivo, né? Que é dois pontos, dois meio ponto alto, fecha tudo junto, uma corrente, um meio ponto alto, outro meio ponto alto, fecha tudo junto. Não preciso fazer correntinha aqui, venho direto e faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto. Fecho tudo junto aqui, como é o motivo do meio, né? Eu faço uma correntinha aqui, um meio ponto alto, outro meio ponto alto. Aqui eu não faço correntinha de separação, já venho direto. E repito o que acabamos de fazer. Aqui eu faço uma correntinha e fecho este motivo aqui. Ok, pessoal? Então a repetição será esta, tá? Vão fazendo aqui três correntinhas, os 9 pontos altos. Chegando lá no final, você também vai fazer três correntinhas e 4 pontos alto. Vamos para a quarta carreira. Aqui eu já fiz o meu cantinho, que são as três correntinhas e mais 3 pontos alto. Quando houver modificação, eu vou fazer com vocês, ok? Faço aqui, depois dos 4 pontos alto, três correntes. Laço meu fio aqui, pessoal, ó. Eu quero que vocês vejam aqui, ó. Eu fiquei com três espacinhos. Nesse primeiro espaço aqui, eu vou fazer a repetição daquele motivo, né? Dois meio ponto alto que eu fecho junto. Aqui eu posso fazer duas correntinhas e aqui um meio ponto alto, outro meio ponto alto que eu fecho tudo junto. Aqui eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, para o outro espacinho,
E repito aqueles dois meio ponto alto junto, duas correntes, e aqui dois meio ponto alto fechado junto, assim, tá? Meu motivo tá ficando assim. Aqui eu faço três correntinhas, e aqui eu vou repetir esta carreira que eu fiz aqui embaixo, ó, tá? Que é um ponto alto, uma correntinha, pulo um de base e venho para o próximo. Faço uma correntinha, pulo este e venho para este de base aqui. Uma correntinha, pulo este, venho para este aqui de base, uma correntinha e faço aqui no último ponto alto, tá? Então, pessoal, façam assim, do jeito que eu expliquei até o finalzinho, que eu volto com vocês, tá? Lá no finalzinho eu vou terminar com vocês. Pessoal, para não ficar dúvida, depois que eu fiz aqui, né, esses pontos altos separados de correntinha, eu faço mais três pontos corrente, né, e venho aqui, ó, neste primeiro espaço aqui e repito os pontos. Duas correntinhas, né, depois daqueles dois meio ponto alto fechado junto. Faço duas correntinhas e já venho direto para cá, ó. Passo aqueles dois meio ponto alto junto, duas correntes. E aqui para fechar, né, o motivo, os dois meios ponto alto fechado junto. Então ele vai ficando assim, ó. Passo de vocês que eu já volto. Bom, pessoal, finalizando aqui, né, a quarta carreira com vocês. Vou fazer aqui mais os três últimos pontos alto. Fiquei aqui com um total de quatro pontos alto no finalzinho. Vou fazer uma correntinha e aqui eu corto meu fio. Cortei o fio. Agora aqui eu volto com o pano pelo direito, né, que nós encerramos no avesso. Aqui nós vamos amarrar o nosso fio branco, que nós vamos fazer esse biquinho de duas cores. Aqui, ó, esse fiozinho, aqui, ó, no primeiro, vou colocar bem pertinho para vocês visualizarem. Na primeira base aqui do ponto alto, eu passo meu fio branco, dou uma amarradinha aqui para segurar o fio, posso dar um nozinho. E aqui, ó, eu posso, aqui eu, dentro do lugar aqui, né, do espacinho que eu pus o fio, eu puxo a laçadinha, faço aqui uma correntinha. E aqui no mesmo lugar eu vou fazer já um ponto baixo. Aqui é meu primeiro, o segundo, os fiozinhos aqui, ó, você já deixa por trás e já vai pegando eles juntos para ser arrematado. Ó. Então aqui, ó, eu fiquei com quatro pontos baixo. Aqui depois é só arrumar o fio e dar uma cortadinha para segurança, depois dar mais uma amarradinha, né? Aí aqui eu fiz os meus quatro pontos baixo. Agora aqui eu vou fazer três correntinhas, uma, duas, três, laço meu fio e aqui dentro, ó, vamos fazer quatro. E aqui dentro, direto aqui, ó, nesse espaço, eu vou fazer aqui, ó, um meio ponto alto, dois meio ponto alto, três meio ponto alto. Fecho tudo junto. Aí esse fio tá atrapalhando. Fecho tudo junto. Passo duas correntes, volto aqui no mesmo lugar e faço os três meios ponto alto. Duas correntes, aqui eu faço
os três meios ponto alto. Fecho tudo junto, duas correntinhas, e aqui eu fecho com os últimos três meios ponto alto, assim. Então, eu fiquei assim com o meu trabalho, tá? Agora, eu faço aqui novamente, uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu venho aqui, ó, neste primeiro ponto de base e faço um ponto baixo. E aqui, ó, eu vou preencher um ponto baixo no ponto alto de base e um ponto baixo aqui nesta correntinha que separa, que tá separando os pontos baixos. Assim, ó. Fiquei com um total de 9, né? Pontos baixos, acompanhando aí o motivo. Então, o trabalho ficou assim. E aqui você repete as quatro correntinhas laçada. Aqui no meio você vai repetir aquela sequência de três meios ponto alto junto, separado de duas correntes. Desta maneira. Por quatro vezes, né? Aquele grupinho de três meios ponto alto fechado junto, ó. Que eu vou fazer o último. E mais um pontinho aqui para eu fechar o motivo, tá, pessoal? Então, o nosso trabalhinho tá ficando assim, ó. Vão fazendo de vocês até o finalzinho, desta mesma maneira que eu expliquei. E depois nós vamos trocar de cor, vamos voltar para a cor salmão, que será a última carreira, ok? Bom, pessoal, finalizando aqui a carreira com vocês, né? Fiz aqueles quatro grupinhos de três pontos, três meios ponto alto fechado junto. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, e aqui eu vou pôr um ponto baixo para cada ponto de base aqui, que são quatro pontos baixo. Faço uma correntinha e aqui eu já posso cortar o meu fio também, que nós vamos voltar para a cor salmão. Certo? Vamos começar então a fazer a sexta carreira. Aqui eu troquei a cor do fio, né? Eu amarrei aqui com um nozinho bem no cantinho aqui do primeiro ponto baixo. Aqui eu vou fazer uma laçadinha e uma correntinha, certo? Aqui eu vou fazer uma laçada, vou vir aqui, ó, na alcinha branca e vou fazer um ponto alto alongado, ó. Tiro uma, tiro duas e tiro três. Tiro uma, tiro duas e tiro três. E continuo, ó. Tiro uma, tiro duas, tiro três. Tiro uma, tiro duas, tiro três. Tiro uma, tiro duas, tiro três. Tiro uma, tiro duas e tiro três. Aqui eu fiquei com dois, quatro, seis. Vamos colocar sete pontos alto alongado aqui, ó, certo? Depois que eu fiz este sete pontos alto alongado aqui, eu venho aqui dentro e também faço, ó, mais um, mais dois e mais o terceiro. Aqui eu faço quatro correntinhas, faço um picô e venho aqui, ó, dentro aqui do meu leque e faço também, ó, o ponto alto alongado, né? Tira um, tira dois, tira três. Faço quatro correntes e fecho o picô. E aqui, novamente, eu vou fazer o ponto alto alongado, tirando três vezes, ó. Uma,
duas, três, assim. Faço mais um picôzinho, né, com quatro correntes, venho aqui na base e prendo. E aqui eu vou seguir descendo, né, ó, com o ponto alto alongado. Ó, neste espaço aqui, ó, você pode ver que eu pus três aqui, aqui também eu tenho que ter três. Então, eu vou fazer mais um aqui dentro, ó. Certo? E aqui nessa alça, eu vou ter que colocar aqui, ó, igual aqui, sete pontos alto alongado, tá? Então, vamos lá, ó. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, e aqui o sétimo ponto alto alongado. Então, meu trabalho ficou assim, ó. Aí, aqui eu vou contar, ó. Aqui é o primeiro ponto, né, baixo. Um, dois, três. Aí, quando chegar aqui, ó, um, dois, três, no quarto aqui, eu prendo com um ponto baixo. Faço um, dois, três, quatro correntes, pego aqui, ó, nas alcinhas, né, e fecho aqui do lado, ó, o meu picô. Então, ele vai ficar assim, ó. Laço a minha agulha e venho pra cá. E aqui eu tiro um, tiro dois e tiro dois. E aqui eu vou fazer aqueles sete pontos alto alongado. Dessa maneira, vamos ver quantos que tem. Aqui tem seis mais um para inteirarmos o sétimo, assim. E aqui eu faço três pontos alto alongado, faço quatro correntes, faço meu picô e venho pra cá, ó, e fecho o ponto alto alongado aqui, né? Que são dois. Vou fazer novamente um picô de quatro correntinhas, fecho aqui na base, volto e fecho aqui com o ponto alto alongado. Quatro correntes, fecho o meu picô e coloco aqui, né, aqueles três pontos alto alongado. E aqui na alcinha, eu vou colocar os sete pontos alto alongado. Aqui é o meu primeiro, segundo, terceiro, o quarto, o quinto, o sexto e o sétimo. Conto um, dois, três, e aqui seria o meu quarto ponto baixo de base. Eu prendo com um ponto baixo, faço quatro correntinhas e venho aqui na alcinha e faço o meu picô. Fecho aqui no ponto baixo do lado, e aqui eu vou continuar a fazer a sequência, né, dos sete pontos alto alongado. Deixa eu só diminuir aqui um pouquinho. Aqui nós vamos dar sequência, né, dos sete pontos alto alongado, depois mais três pontos alto alongado aqui, igual aqui, né, fazendo picô, dois pontos alto alongado aqui, picô, dois pontos alto para fechar o leque, mais dois, mais um picô, e aqui eu repito o outro lado igual este aqui, ok, pessoal? Então, faço de vocês, chegando ali no finalzinho, eu vou terminar com vocês. Bom, pessoal, aqui finalizando o trabalho com vocês.
Aqui, ó, eu passei o fiozinho, né, por trás para ir arrematando já. Aqui eu fiz 3, 4, 5, né, pontos alto. Vou fechar esse aqui, ponto alto alongado, né? Vou fazer o meu último ponto alto alongado aqui. Terminei. Aí eu vou deitar o ponto aqui, ó. Neste primeiro pontinho aqui de base aqui, ó. E fecho com um ponto baixo. Aqui eu já posso fazer uma correntinha e cortar o fio. Que o nosso trabalho já terminou. Então, pessoal, o nosso barradinho ficou desta maneira. Ele é um barradinho bem fácil de fazer, né? E não gasta tanto material assim, que ele é um barradinho aí bem mais econômico, ok? Ficou assim o início e o final do nosso trabalho. Ok, pessoal? Então, a aula se encerra por aqui. Espero muito que tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixe seu joinha, seu like, compartilhe os vídeos, ativem o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar aqui no YouTube. E fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!